Ótima questão para a gente conversar. Direita e esquerda. Direita e esquerda, muita gente vê como uma polarização. Imagina uma tampinha ou uma moeda, em que direita seria um lado e esquerda seria o outro. Mas se a gente trouxer para o lado da questão de ciências políticas, a direita e esquerda seriam, na realidade, um círculo. Na realidade, um círculo. Em que a gente tem ideologias de direita, né, que vão se chegando ao centro, e ideologias de esquerda, que também elas vão chegando ao centro. Mas que se você entender um pouquinho mais de política, você vão reparar que é um círculo, porque ao final da ideologia de esquerda você consegue não, as ideologias se encontram e chegam numa ideologia de direita. Da mesma forma, ao contrário, a ideologia de direita. Com esse exemplo prático, né, a gente consegue entender que é um círculo, e é isso que as políticas foram desenhadas por escritores e grandes pensadores e filósofos, como, por exemplo, Karl Marx, que muitos dizem que seria o pai do comunismo, do socialismo, e de explicação também do capitalismo, de ideologias autoritárias como totalitarismo, né? A gente consegue identificar e ver que a gente acaba um lado, começa o outro, e isso se torna um círculo, não um lado ou outro. Então, exemplificando isso, eu poderia comentar algumas ideologias que são de esquerda e ideologias que são de direita. Então, falando de ideologia, dá para a gente se identificar com algum lado ou outro. O que seria mais ideologia à direita? Seriam ideologias que pregam um governo de poucos, governo em que alguns detêm o poder e geram leis, fazem a execução das leis e a execução do poder. Mas à esquerda, a gente tem a ideologia que o governo é maior, é mais comum. Então, num regime à direita, a gente teria o totalitarismo, que seria um regime autoritário em que poucos mandam. E à esquerda, um regime mais comunista, que seria mais de comunidade, a comunidade gere. Então, aqui a gente vê um nome e aqui a gente vê vários nomes, a gente não vê um nome. Então, isso aí surge muito. Contextualmente, gera dúvidas. E também na prática gera dúvidas. Então, se um regime é mais comum, mais comunidade, então o poder seria um de todos. Todos têm o poder para falar, decidir as coisas. Então, seria mais o comunismo, seria isso, né? Então, o governo de todos, do povo, em que decidem tudo. E o governo totalitarista é um governo de alguns, por exemplo, uma monarquia, em que o rei decide o que é feito e é aquilo que os súditos têm que seguir. Então a gente viu dois extremos. Mais ao centro seria algo mais. As liberdades, o libertarianismo seria mais ao centro, né? Por quê? Porque cada um teria sua liberdade de escolha, né? Então aqui a gente teria uma liberdade, um contexto geral. Aqui a gente tem um contexto geral de comunidade decidindo as coisas, aqui a gente tem um contexto de poucos, em que um decide, e aqui no meio cada um decide por si, então seria mais o centro. Erroneamente, muitas pessoas dizem, hoje você vê muita conversa em que o libertarianismo estaria mais à direita, e não está na realidade. Ele fica mais ao centro, subindo e descendo. Imagina que fosse uma bola subindo e descendo, mais para o lado autoritário, mais para o lado democrático. E a democracia tá aqui ao centro, né? A democracia onde a gente consegue decidir, dar o poder, é uma forma de governo em que a gente consegue governar dando voto para todo mundo. Então o indivíduo tem seu voto e que no final é computado pelo voto de todos. E aí, dependendo de cada democracia, é utilizado esse tipo de voto para exercer.
Finalizando, então, a gente não pode ver por um espectro de polarização, ou esquerda ou direita. A gente vê por um círculo, né? Que ao centro a gente tem o libertarianismo, a gente tem oligarquismo, a gente tem a democracia. À esquerda, a gente pode ter democracias menores ao centro-esquerda, como o socialismo, é um governo de todos escolhem. A mais à esquerda, você teria o comunismo, que seria só a comunidade. E a gente pode falar de cada um deles em próximos vídeos também. Passando disso, se é feito por um, a gente vem aqui para o totalitarismo, para a autocracia, né? Que alguns mandam no poder. E trazendo mais para cá, a gente tem o monarquia, governos de poucos. E se a gente for falar sobre temas da atualidade, a gente pode se identificar mais com um lado do que com o outro. Por exemplo, se a gente quer mais individualidade, então a gente pode ir mais ao centro, mais um pouco à direita, contando com poucos. Por exemplo, teocracia é governo da igreja, mas qual igreja? No mundo a gente tem várias religiões, a gente tem religião católica, a gente tem religião evangélica, protestante, a gente tem islamismo, né? Então a gente tem várias coisas que podem denominar aquilo. A gente também pode ter bem comum, a gente pode ter educação, saúde a todos, aberto, fechado. Então, vários temas podem ir para lá e para cá. Você não precisa estar de um lado ou do outro. Bem como você pode se identificar com mais de uma ideologia política, mais de um aspecto político. Dado isso, no dia a dia, a gente sofre influência sobre o que é determinado na política. A política cria as leis, tanto em esfera federal, quanto esfera estadual, quanto esfera municipal. E todo dia, uma política criada, uma lei criada, ela interfere no seu dia a dia. Tanto na hora que você vai no supermercado fazer uma compra, tanto na hora que você precisa de um atendimento de saúde, tanto na hora que você vai utilizar o seu capital conquistado, né? Você trabalha e recebe por aquele trabalho seu. E você pode gastar o seu dinheiro da forma que você quiser, né? E aí você paga mais imposto, paga menos imposto. E tudo isso é influenciado.